Tudo bem? Meu nome é Leandro Rosados e estou em mais um vídeo para ajudar você muito mais longe. Hoje eu estou aonde? Fazendo layout. Vocês provavelmente devem estar vendo, assistindo esse vídeo meu na segunda-feira de manhã, mas eu estou aqui ainda no domingo arrumando. Pode ser que eu só saia daqui na segunda de manhã. Eu e o pessoal da minha equipe. Então a gente está num supermercado aqui arrumando a loja, que você vê, ela está toda bagunçada. A gente está mexendo em tudo. Tem carrinho para tudo quanto é lado, tem mercadoria espalhada para tudo quanto é lado. Porque o principal objetivo hoje é layoutizar uma loja. E aí o conceito, a sacada de hoje vai ser exatamente sobre os layouts. Então vamos entender quais os layouts que a gente tem que ter e as grandes sacadas relativas ao layout. Então a primeira delas é que você precisa colocar lá nas pontas bebidas e cereais, né? Que são os produtos que vendem mais, café, arroz, açúcar. Café não é cereal, né? Tô falando besteira. É arroz, açúcar, feijão. A parte farináceos tem que colocar na ponta. E as bebidas também na ponta, que são coisas que têm altíssimo giro e normalmente os clientes vão. Você que está com hortifruti, padaria, açougue no fundo da loja, para que o cliente ande dentro da sua loja, você tem que espalhar as coisas dentro da sua loja. Então, normalmente o segredo é ovos, café, açúcar, arroz. Tem que estar em lugares diferentes para que a pessoa possa andar. Então, você vai ter um corredor seu lá, que vai ser um corredor de matinais, e o café tem que estar no fundo do corredor, para que o cara ande o corredor inteiro até chegar lá. Se você vai, por exemplo, vou arrumar lá o meu setor de cereais, vou arrumar lá arroz, feijão e tal, você começa a arrumação com arroz e começa do mais caro para o mais barato. A lógica para poder arrumar uma delas é você sempre começar da entrada do corredor, do mais caro para o mais barato. Isso ajuda a melhorar o teu ticket médio. Outro segredo que você pode fazer também muito bacana é que na linha da visão, aqui normalmente são duas, três gôndolas na linha da visão, você pode botar os produtos com valor agregado mais alto, porque isso também vai ajudar você a conseguir vender mais, a ter um resultado extremamente superior. A outra coisa que você também tem que fazer, as pessoas normalmente entram pelo corredor de perfumaria, que é normalmente o corredor que você vende por impulso. Então as pessoas normalmente não vão muito no mercado procurar a parte de perfumaria. Então você bota ali que as pessoas acabam comprando por impulso. Então o cara entra por dentro da tua perfumaria. E a pessoa sai pelo seu corredor normalmente de biscoito. Então você tem que escolher lá o teu melhor caixa, o caixa que mais vende. Corredor de biscoito na saída dele, porque as pessoas acabam comprando biscoito por consumo imediato. Outro detalhe é, nos seus caixas é bom que você coloque as geladeiras. Então a geladeira está na saída e na entrada da loja, porque as pessoas também compram o produto gelado por impulso aí. Então você bota as geladeiras nas pontas da loja, de maneira que você possa estimular o consumo da bebida gelada, que também ajuda você a melhorar o teu ticket médio. A escolha das gôndolas, das pontas de gôndolas, não necessariamente precisam ser pontas de gôndolas da seção. Você pode ter uma seção, como por exemplo essa daqui de cereais, que você tem uma ponta de gôndola de bebida. Isso pouco importa, essa ponta pode ser negociada. Eu posso estar ganhando dinheiro negociando essa ponta, por exemplo, de Antártica, de Guaraná Antártica com a Ambev. Então pouco importa necessariamente a ponta. Leandro, mas eu não tenho nenhum produto de promoção. Então a ponta você vai trabalhar com o produto da seção. Mas se você estiver negociando, você pode trabalhar com a ponta de qualquer coisa. Não existe uma regra básica. Eu já disse outras coisas com relação ao layout, hoje o meu dia vai ser inteiramente aqui em relação ao layout, então essas são as sacadas. Uma vez que você arrume a loja e faça o layout, não se esqueça de reprecificar ela, você precisa colocar os preços, senão no dia que você abrir, no dia seguinte, vai ser o caos total. E outro ponto bastante importante também é que você precisa dar espaço para o que mais vende e reduzir o espaço para o que menos vende. A maneira de você poder fazer isso é olhar a curva ABC do sistema. Os produtos que mais vende são curva A, são 70% da sua venda. Tem que ter uma abertura de espaço maior. Os produtos da tua curva C, que menos vende, que você efetivamente tem que ter no mix para ter, você dar um espaço menor na sua seção. Então você não pode layoutizar sem olhar sistema, porque senão vai dar problemas. Então organiza isso da melhor maneira. Nesse mercado aqui que a gente teve, teve um problema, porque por exemplo a seção de biscoitos está separado por fábrica, e o biscoito não separa por fábrica, então de biscoito você separa doce de um lado, salgado do outro, e separa necessariamente tipo de biscoito. Então, quando eu vou comer biscoito recheado, eu quero ter opções de biscoito recheado. Quando eu vou escolher biscoito wafer, eu quero ter opções de biscoito wafer. Rosquinha, eu quero ter opções de rosquinha. Então não adianta nada separar por fábrica, porque isso a fábrica está fazendo você arrumar para você poder vender, porque isso aumenta o volume de venda dela, porque ela ganha espaço. Mas para um supermercado é ruim, porque você não aumenta a tua venda trabalhando desse jeito.
Então essas são as sacadas de hoje, espero que eu tenha te ajudado. Não falei tudo sobre layout, mas já dei algumas sacadas. Eu tenho que voltar para cá porque o pessoal está me aguardando para continuar o layout. Então forte abraço, nos encontramos amanhã no próximo episódio. Se gostou, curte esse vídeo, compartilha ele. E aqui embaixo vai ter uma setinha para você clicar, para você se inscrever. Para que todo dia às 7h30 da manhã você receba um novo vídeo que vai ajudar você a dobrar os seus lucros. Forte abraço, pessoal. Até amanhã, até o próximo episódio. We'll be right back.